da TV. Oferecimento Estalo Supermercado, 28 anos de amor a Piuí e dedicação à família piuiense. Olá Piuí, olá Oeste Mineiro, olá você que nos acompanha pela internet. O Piuí na TV hoje começa com uma conversa, um papo que eu tive na última quinta-feira com o presidente da Associação Empresarial de Piuí, o Denilson Rosa. Uma conversa sobre a cerimônia de premiação do primeiro mérito empresarial piuiense, que acontece agora, no sábado, 17 de setembro, lá no Salão Requinte. Vamos ver. Denilson, tudo bem? Tudo bem, Luciano. Obrigado pela sua presença. Eu quero começar te perguntando o seguinte: primeira edição do Mérito Empresarial Piuiense, não é isso? É, ano passado, né, Luciano, a gente tentamos implantar, mas por agindo não deu tempo. E esse ano a gente está realizando o primeiro mérito de Piuí. Pois é, mas eu quero te perguntar assim, com certeza vai ser uma bela festa. É, a gente está trabalhando, né, os funcionários da associação, a gente está correndo atrás, vai ser uma belíssima festa, vai ser uma noite de ouro em Piuí. Muito bem. Denim, o que é exatamente o mérito, essa promoção do mérito empresarial? Bom, Luciano, o mérito é para estar prestando homenagem àqueles empresários, comerciantes e funcionários, colaboradores que prestaram um serviço de excelência em nossa cidade. Um trabalho socioeconômico em nossa cidade, em nossa sociedade. Então, mais do que justo prestar homenagem a eles nesse dia. Pois é, e acontece, eu sei que a Federaminas tem o mérito mineiro, e esse mérito, essa escolha, essa promoção acontece em várias cidades mineiras também, não é isso? É, são em várias cidades mineiras, né? Dentre essas cidades é escolhido um empresário, o qual será levado a Araxá no dia 20, 21 de outubro, para receber o mérito empresarial estadual. Beleza, daqui a pouco nós vamos falar disso também. Agora me conta uma coisa, quantas empresas vão ser homenageadas aqui no dia 17, não é isso? Dia 17. Lá no Salão Requinte. É, são 68 empresas e também 33 atendentes. Estaremos prestando 17 homenagens a algumas personalidades de Piuí também. Ok. Denim, como é que foi feita essa escolha? Bom, eu quero de antemão agradecer aos alunos da Escola Gerencial do SEBRAE, que foi um trabalho muito árduo, muito transparente. Eles fizeram mil entrevistas em bairros de Piuí. Foi uma pesquisa. De campo. De campo, pelos alunos da Escola Gerencial do SEBRAE. Eles foram em bairros, né, setorizados, foram no centro da cidade, foram em escola, foi uma pesquisa bem idônea, bem transparente, qual a sociedade piuiense que escolheu. Entendi. Agora, Denim, então, vamos voltar àquele ponto. Dessas 68 empresas. Dessas 68 empresas, vai ser feita a escolha de uma para representar Piuí no mérito empresarial mineiro, é isso? Isso, nós vamos estar sorteando um no dia. Ah, vai ser um sorteio. Vai ser um sorteio. Ah, é claro, né, porque todas têm. Todas merecem, então vai fazer um sorteio, né, para estar uma coisa mais transparente. E vai ser feito no dia. No dia a gente vai estar divulgando, vai fazer o sorteio, vai divulgar no dia. Se a pessoa tiver interesse em ir, não tiver interesse, a gente vai estar sorteando uma segunda pessoa. Ah, mas como não ter interesse? Vão para o Grande Hotel de Araxá, não é isso? É, por conta da Federaminas. Por conta da Federaminas, com toda aquela mordomia, não é possível, né? É, talvez então, a pessoa não tenha disponibilidade. É, talvez não esteja com a agenda livre, isso, né? Isso, correto. Mas, então, quer dizer que isso vai ser sorteado no dia 17, lá no Salão Requinte. Vai ser sorteado no dia lá, uma coisa transparente, porque todos têm esse direito. Então, mas a gente vai ter um sorteio para uma coisa mais lícita, né? Pois é. Então, quer dizer que o pessoal do Piuí na TV tem a chance, assim, de, em 68, tem uma chance, né? É, existe uma chance de você estar lá presente. Tá certo, tá certo. Bom, Denim, então eu quero aproveitar, te dar esse espaço agora para você conversar aí com os empresários, convidar os empresários para participar. Como é que está sendo a receptividade, a reserva de convites? Não, como é que tem grande procura, né? E quem não foi, né, agraciado, pode estar aí também, nossos convidados, todos os empresários associados, não associados. É só ligar para a associação. Só ligar no 3371-1288, as meninas vão estar lá agendando o seu convite. Toda a sociedade está convidada, empresário da região também, pode estar vindo. Vai ser uma festa de ouro em Piuí, nós estamos trabalhando para uma coisa muito bonita em Piuí. É, 3371-1288 para reservar convite para essa magnífica festa. Eu tenho certeza que vai ser uma festa magnífica. Vai ser uma coisa maravilhosa, porque tem um número de pessoas no céu, a gente pode estar colocando além disso, né, porque o espaço não comporta. Então, o mais rápido puder estar reservando seu espaço, seu lugar. Tem um limite, justamente. Então tá bom, Denim, quero te agradecer pela sua presença aqui, desejar sucesso. Já de antemão a gente sabe que vai ser sucesso, o Piuí na TV vai estar lá também, né? Vai estar lá não apenas para receber a homenagem, a gente ficou muito feliz com essa homenagem, mas também para poder registrar alguma coisa do evento. E
bola para frente e continue bolando aí essas belas promoções para a Associação Comercial e Empresarial de Piauí. Com certeza, eu quero agradecer e convido mais uma vez toda a sociedade piauiense para estar presente nessa noite de ouro de Piauí. Muito obrigado. Abraço, obrigado. Obrigado. Muito bem, está aí então o presidente Deninho, está caprichando na primeira edição do Mérito Empresarial Piauiense. Olha, você que é empresário deve participar, deve apoiar. O empresário piauiense precisa se unir mais em torno da sua associação, porque sozinho ninguém cresce. Vamos que vamos, toca o movimento! Bom, e no programa de hoje nós vamos conhecer mais alguns empreendimentos, algumas empresas e iniciativas que estão ajudando a transformar a cidade Carim. Empreendimentos que estão ajudando Piauí a decolar. Muito bem, agora eu quero fechar esse bloco mandando aqui um abração especial para o meu amigo empresário Dilson Donizete Silva, pelos 25 anos da sua empresa, a Central Agrícola, transcorridos agora no dia 1º de setembro. Central Agrícola é um dos nomes mais tradicionais do agronegócio na nossa região. E o Dilson e a sua equipe comemoraram a data de uma forma muito bacana, muito criativa, muito amistosa, com uma mesa de café repleta de delícias mineiras, bem na porta da loja, na calçada, para as pessoas chegarem e se deliciarem com tudo aquilo. A loja fica lá na rua Nossa Senhora do Livramento, você sabe, e durante todo o dia, o Dilson e a sua equipe receberam ali os amigos para um cafezinho comemorativo dos 25 anos da Central Agrícola. Portanto, Dilson, parabéns, receba os parabéns da equipe do Piauí na TV e os nossos votos de mais 25 anos de sucesso e prosperidade para a Central Agrícola. E agora eu fecho esse bloco com um recadinho especial do meu amigo Josiel Valério. Veja aí. Está procurando solução para o seu problema de eletricidade ou segurança eletrônica? Aciona Elétrica Eletrônica Limitada. Serviços e materiais elétricos, agora em novo endereço para melhor atendê-lo. Rua Santo Antônio 550. Aciona Elétrica, sempre ligadinha em você. Oferecimento Estalo Supermercado, 28 anos de amor a Piauí e dedicação à família piuiense. Bom, e já que o assunto do momento é a expansão imobiliária e a construção civil, a gente aproveita para apresentar a Compre Bem Materiais de Construção Limitada. É a mais nova loja do ramo aqui em Piauí. Ela acaba de ser inaugurada, tem menos de 4 meses. Ela foi inaugurada pelos empresários Ronaldo Faria e pelo senhor Neném Cunha, exatamente aqui na Severo Veloso, o eixo da expansão imobiliária em Piauí. Bom, a Compre Bem é uma loja que oferece o básico para sua construção a preços muito competitivos. Vale a pena você consultar, tá? E lembrando que a sua compra pode ser financiada através do ConstruCard da Caixa Federal. Portanto, se você vai construir aqui no entorno da Severo Veloso ou em qualquer ponto da cidade, não deixe de consultar os preços da Compre Bem. Cimento, cal, ferragens, tijolos, areia, o material hidráulico e o elétrico também. Janelas, portas, ferramentas, enfim, seja lá o que for que você precisa, se ligue. Compre Bem é mais uma boa opção para você. Vem aí, a lista oficial do Agora é que São Elas, edição 2011. A homenagem comunitária às mulheres que fazem a diferença na vida piuiense. Um tributo à presença da mulher na construção da cidade Carinho. Agora é que São Elas. Mais uma promoção com a qualidade Piuí na TV. Tá afim de um churrasquinho? Açougue do Carlinhos. Piauí na TV. Oferecimento Estalo Supermercado. 28 anos de amor a Piauí e dedicação à família piauiense.